Estamos chegando aqui no curral da fazenda. O curral é bem na beira aqui da estrada, né? O curral está em regular estado de conservação. O tronco aí está todo coberto. Madeirama bruta do sertanejo. Vou tentar abrir aqui. Ah, eu vou pular essa cerca aqui que é mais fácil. Esse aqui é o ovo que não é ovo. Aí vocês vê olhando realmente como que é as coisas, né? Pra não ter surpresa, né? Muitas pessoas vêm de fazenda por foto. Eu não, eu vou na fazenda, eu piso nela, eu ando nela para mim dar um parecer técnico, validar a fazenda, que sim, que não. Tudo isso a gente faz, tem essa preocupação de trazer segurança pro investidor. As vaquinhas ali quase subindo no curral.